Falar sobre o meio ambiente agora e, infelizmente, fazer uma denúncia, né, Gilvan? A ocupação desordenada, a poluição e o desmatamento estão entre os problemas que põem em risco a existência de uma das mais importantes áreas de preservação ambiental de Alagoas, a APA do Pratagi, que passa por Messias, Rio Largo e Maceió. Os repórteres Renan Copertino e Falcon Barros encontraram algumas dessas irregularidades e mostram a luta da natureza para sobreviver a tanta degradação. É o que você vai ver em mais uma reportagem do quadro Nosso Ambiente. O rio Pratagi, que dá nome à APA, é um dos principais mananciais do estado. Importante não só para o equilíbrio ambiental, como também pelo abastecimento de água de Maceió. Ele supre a quantidade, ainda maior que a do Catolé, não é? Mas ele divide com a questão da água subterrânea. Mas assim, te dizer assim, em média, não sei. Mas a gente acha que em torno dos 40%, mais ou menos. Embora more perto do rio, Dona Sebastiana sofre com a falta de água em casa e vem lavar as roupas no Pratagi. Ela se preocupa com o lixo que é deixado aqui. Faz da imundícia, porque não podia fazer isso. Eu tiro e jogo fora. Eu sei que aqui é para jogar a consciência minha, porque eu sei que as colegas lavam a roupa lá embaixo, aí para fazer vaqueira aqui é errado. Né? Eu tiro logo fora. Agora, o pessoal que vem de fora faz isso. Na nascente do rio, ainda é possível ver os peixes que sobrevivem à água poluída. O que pouco se vê é a vegetação da mata ciliar que disputa espaço com a cana-de-açúcar. Não se sabe o quanto de mata foi destruída, mas especialistas estimam que a área desmatada é muito grande. Os troncos cortados indicam que o desmatamento continua para dar espaço à agricultura. É de uma cultura já antiga, né? Plantar nos vales, né, desde a colonização e a questão da cultura do peso, da cultura da cana no estado, no Nordeste como um todo, né, plantar nos vales dos rios. Embora essa cultura esteja sendo modificada, né, essa questão das áreas de preservação permanente, que são essas margens de rios, essas encostas, mas infelizmente ainda existem fornecedores particulares que ainda, como só tem um pedaço de terra pequenos, né, eles mantêm ainda essa cultura agressiva, né? E que a gente espera poder estar mudando isso aí com a aplicação do Código Florestal e de outras legislações ambientais. A legislação ambiental determina que pelo menos 30 metros de mata devem ser preservados em torno do rio. Mas ver áreas como essa, com mata fechada, e espécies como o visgueiro, assim tão frondoso, se tornou raridade. O rio Pratagi nasce no município de Messias, passa por Rio Largo e deságua aqui em Maceió, na Praia da Sereia. Esse encontro das águas forma um cenário encantador. É uma das vistas mais belas de Alagoas. A vegetação litorânea também faz parte da APA Pratagi. O mangue, abrigo dos caranguejos, está entre o rio e o mar. Não precisa ir muito longe para ver o lixo que toma conta das margens do mangue. E para piorar, a ocupação desordenada se torna outra ameaça para a natureza no povoado Boca do Rio. Esta imagem denuncia. Uma casa foi construída dentro do mangue, o que é proibido por lei. Mais irregularidades são flagradas por nossa equipe, como o aterro dessa outra área que fica às margens do mangue. Tem que ter muito cuidado com as ocupações irregulares que estão se promovendo, né, nos povoados que se encontram na margem do rio, principalmente o povoado Boca do Rio aqui próximo, que infelizmente precisa ser monitorado, precisa ser fiscalizado, não só por nós, o IMA, mas pela população em geral. Não é? E outros órgãos detentores da política aqui do ambiente de ocupação, porque a questão de saúde pública, a questão ambiental, a questão social, não é? Precisa se dar uma maior atenção a esse tipo de ocupação aqui nas margens, pois eles ocupam a faixa de mangue que deveria ser ocupada pelo manguezal. E isso é uma reação em cadeia. Tirando o mangue, você tira o espaço de desenvolvimento de diversas espécies, não é? E há também a poluição do manguezal pelo lixo, pelos dejetos, pelos efluentes gerados por essas residências. 13 mil hectares que deveriam ser preservados. Muita gente parece não se importar com o futuro de milhares de pessoas que têm água potável graças ao rio Pratagi. São riquezas e belezas naturais que podem desaparecer sem a certeza de que voltem algum dia.